to the other side. Do you believe in bridges? Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês, meus amores? Aqui com nós está tudo bem, graças a Deus. Estou indo aqui mostrar para vocês o que está acontecendo aqui hoje. Gente, o trabalho aqui na roça não para. As pessoas falam assim: vou para o sítio descansar, vou para a chácara descansar, mas não descansa não. Eu descanso um pouco, né? Mas mesmo assim, aparece muita coisinha para fazer aqui no sítio. Eu tô olhando aqui pro chão, porque tem muita coisinha, espinho, pedra, pode machucar eu. E cobrinha também, né? Às vezes aqui, já vi duas cobrinhas esse ano aqui, né? Uma verde e uma corredeira. Nossa, desculpa, não tava nem mostrando eu direito. Eu já vi aqui, gente. Olha a fumacinha ali, ó. Chega, menina, chega, chega. A fumacinha aquela ali, ó. É a fujona. Uma das fujonas, né? São três fujonas. Então, né, pessoal? Eu fico olhando aqui no chão com medo de cobra. Né? Porque as vacas eu não tenho medo, não. Elas são tudo mansinhas, são vaca boa, acostumou já com a gente. Né? Essa aqui, fumacinha, ó. Olha lá. Ela tá gravidinha, viu? Já vai dar um fumacinha pra nós. E é isso, pessoal. Tô levando vocês ali pra vocês verem. O seu Reginaldo aqui não para. E sítio, gente, não tem como parar. Não existe isso de dizer assim: ah, eu vou pro sítio, lá eu vou trabalhar menos. Jamais. Sítio tem trabalho 24 horas. Se você não dizer assim: não, eu vou dormir, não para. O trabalho aqui é muito, muito mesmo. E eu quero mostrar pra vocês. Ó o bezerrinho aí, Reginaldo. Eu quero mostrar pra vocês o que que ele tá fazendo aqui, gente. Ele tá deixando o sítio aqui uma coisa linda. Olha aqui, ó. Como tá verde agora. E o calor aqui, gente, insuportável. Né? Tem hora que faz umas nuvinhas pra chover. Mas é incrível, não chove. Vou mostrar aqui, ó. Que contra o sol aqui fica melhor. Porque o sol aqui, olha como que tá. Dá até medo de sair nesse sol. Mas é isso, eu quero mostrar aqui o que que ele tá fazendo, gente. Não para. E tem que fazer, né? Porque ele também não quer pagar. E é muita coisa aqui para pagar, gente. Tem muita cerca para fazer, roço. Então ele paga tudo, né? Aí ele tá pagando tudo para fazer. E algumas coisas ele faz, porque se ele for pagar tudo, não dá, né? Mas ele, que nem ele falou hoje, ele falou para mim que ele trabalha assim, ele se sente tão bem, gente, tão bem que parece que tá leve, né? E quando ele não faz esse monte de trabalho, ele fica muito cansado. Tô aqui em cima da pedrona. Vocês, todo mundo conhece, ó. Virar um pouquinho para lá. Para vocês verem lá, ó. Tá vendo? Ei, Formoso! Formoso, tá quente aí, Formoso. Olha, olha lá, Reginaldo. Meu Deus, vai sapecar. Olha como ele é. Vê se ele não é inocente. Olha. Não, gente, o bezerrinho ali tá. Esse Formoso é fogo. Então, eu já vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês o que que tá acontecendo aqui. Esse Formoso. E é isso aí. Bora lá dar continuidade ao vídeo. E agora eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem o que que tá acontecendo aqui. O que que esse Reginaldo tá fazendo. Bora lá. E é isso aqui que ele tá fazendo, ó. Vai sapecar os bezerros. Olha, olha, Reginaldo, eles indo tudo em cima do fogo. Ah, meu Deus do céu. Sai, boi! Sai! Sai! Olha como eles são bobinhos, vão em cima do fogo. Esse é o preto, ó, preto. Preto. Esse preto, viu? Fujão aqui também, viu? É. Olha lá. Não, elas não têm, não tem ideia certa, não. E é isso. O preto tá ali querendo namorar. Eu tô escondendo aqui. Isso é vergonhinho. E olha pra lá, gente. Como que tá pra lá o verde. Não sei se dá pra vocês verem. E é isso. Ele tá fazendo isso aqui, gente. Olha. Coivara. É que ele cortou tudo as... Vocês lembram aí, né? Que ele cortou tudo essas juremas.
as arvorezinhas. Aí vocês viram aí no último vídeo eu mostrando as flores do cacto e mostrei também ele mexendo lá nas coivaras, né? Aqui a gente chama coivara, mas recolhendo essas madeiras que ele cortou. Aí pra lá não dá pra ver muito não, mas pra lá ele já limpou tudo e queimou, tá vendo? Aqui o sol fica contra o sol, fica ruim. Tá vendo? Aí agora ele tá fazendo isso aqui, ó. Vou lá levar lá pra vocês verem como é que ele faz. Aqui ele já queimou, né? E agora ele vai juntar esse aqui, ó. Levar lá pra ele dar um bom dia pra vocês e uma boa tarde e boa noite. Olha, bem pertinho de mim o quero-quero, ó. Tá vendo? Isso aqui é porque ele tem fiotinho aqui, ó. Tá vendo? Dei aqui quase voa na minha cabeça. E é isso. Bora aqui. Olha como é que ele faz. Olha como é que junta a coivara, gente. É assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele junta esse mato aí todinho, ó. Aí depois que ele junta tudo, aí ele toca fogo. Quer dar aqui um bom dia pro pessoal, antes você tocar fogo aí, senão depois não tem como encostar em você. Fala aí com o pessoal. Aí ele traz esse matinho ali, né? Que é pra acender esse matinho ali, é pra ficar mais fácil que tá no balde, ó. Aí ele põe embaixo das coivaras e toca fogo no matinho, pronto. Olha aí, sempre sujo e trabalhando. Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos. Como é que tá vocês aí? Também? Nós também, graças a Deus. Fazer mais uma coivara aqui, ó. A gente, além de queimar os galhos, né? Mata aqui, ainda o chefão aqui, ó. Mata a raiz da jurema. Mata a raiz da jurema, que aí cobre tudo no pasto. Aqui não matando já fica livre, né? Ele não quer, ele quer um sítio bonito, né? Tudo limpinho, ó. Como tá ficando aí o pasto agora? É. Ficando tudo bacaninha, graças a Deus. Vem mais pra cá pra ficar mais claro. Maravilha. E tamo na luta aí. Aproveitar a tardinha, porque durante meio dia não dá pra trabalhar não. Olha lá, o boi vai comer o capim. Vai lá, vai boi, fecha não. Vai. Então. Tô querendo comer meu. Esse ali é o Neroli. Meu faxinho. Nelore. Nelore. Bonito esse boi, né? Então, aí é que nem eu tava falando pra eles ali, né, Reginaldo? Aqui no sítio não para, né? Tem que trabalhar pra toda hora. Já tem muita coisa pra fazer pra nós ir embora, hein? Aí eu vou acelerar. Pra nós acabar logo isso aqui. Mas ainda tem muita coisa. Tem aquele curral ali que ele vai mudar, ó. Vai pôr lá debaixo daquele pé de caju. Mas já tá bem melhor, graças a Deus. Tá indo devagarzinho. A chuva foi boa. Deve chover mais essa semana, né? Se chover, se Deus quiser. Se Deus quiser, tá prometendo chuva esses dias aí. Ó, o rosto dele tudo preto, carvão. Então aqui é assim, quando nós não tá carregando pedra, nós tá carregando garrancho, de pau pra queimar, é assim. Desse jeito. E graças a Deus, eu tenho que agradecer a Deus, né, pela saúde. Eu espero que vocês todos estejam com saúde, as famílias inteiras. Eita, tô olhando pro boi com medo do boi ali, tô... Um ano cheio de prosperidade e muita harmonia, muita alegria, muita saúde. É isso que nós esperamos pra todos vocês. E a fofinha fica feliz de vocês se inscrever, deixar com o comentário, certeza. Deixar o joinha, assistir os anúncios. E prega o dedo aí no se inscrever. Arrocha, coxa aí no like. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Estamos aqui na luta, nós não paramos. Todo dia sempre tem alguma coisa pra fazer e não acaba, né? Tava arrumando uma seca ali com o gado pular ali, baixou o arame, eu tava arrumando e vim pra cá agora. Então é assim, sempre tem coisa pra fazer. E graças a Deus, eu agradeço a Deus pra gente ter a saúde da gente. E ter condições de estar fazendo alguma coisa. Eu já não tenho essa disposição. Então, graças a Deus, é isso aí. Muita alegria para todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Um abraço acolchado a todos inscritos da Fofinha. Fiquem todos com Deus. E ficamos por aqui. Um abraço, o Reginaldo da Dona Iraci, para todos vocês aí. Tudo de bom para todos. É isso aí, pessoal. Eu tô ali de olho nos boi, com medo deles, olha. Morro de medo de boi vir atrás de mim e dar uma chifradinha. É isso aí. Então... tudo de bom para vocês. Sim. Deus abençoe a todos e Sim. até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau e fui!